Fala galera, mais um vídeo de dica. Hoje eu tô com esse Acer, é o Aspire 5250-0866, tá? Notebook com processador AMD. E aqui a gente vai fazer, na verdade ele já tá sem HD essa máquina. Nós vamos colocar um SSD, então se você não sabe como que é o seu aparelho por dentro, vai soltar os dois parafusos, tá? Aqui ele só tá com um. Aqui você vai acessar a memória, tá? Você pode, ó, SSD. Esse aqui tá sem um suporte aqui, tá? Então depois nós vamos ter que colocar uma dupla face para prendê-lo aqui, tá? Vamos ver quanto que suporta de memória essa máquina. Eu tô com um pente de 8 GB. Ela tá com dois pentes de 2 aqui, tá? Vou ver aqui, localizar as memórias aqui. Eu tô com uma Tecon. Vou colocar 16 direto pra gente ver se ele suporta, tá? Às vezes você tem esse aparelho, apesar que, claro que não vai compensar por 16 nele, né? Porque o processador dele é fraquinho. Mas 8 GB vale a pena sim, tá? Ó, coloquei dois pentes de 8. Dois pentes de 8 colocado. Tá? Vamos ligar. Aproveitar que ele tem bateria. Ó, ligou. Você sabia os dele. Ó, ele usa o processador AMD E300 1.3, tá? Não tá mostrando aqui aonde tá a RAM. Mas ele reconheceu 6 GB só. Total de memória, tá vendo? Somente 6 GB de RAM. Foi o que ele reconheceu. Vamos ver se ele reconhece só 8 GB. Vamos tirar aqui o pente de 8. Ó, 8 GB, tá? Vamos acessar a BIOS. Ah, 8 reconhece. Vamos ver qual que eu tirei aqui. E olha que tá com a PC3L, hein? Então 8 GB ele reconhece, mas 16, pode ver que apareceu só 6 MB lá, né? Mas depois eu vou instalar o Windows nele, galera. Eu vou mostrar ele funcionando, né? E aí eu vou ver se lá no Windows ele reconhece 16 GB, tá bom? Espero que tenham gostado da dica, que gostei, compartilhe e se inscreva no nosso canal.